Fala galerinha, professor Wellington Júnior, explica aí, projeto ESP Resolve. Vamos começar a fazer uma questãozinha aqui. Enem 2013, segunda aplicação. Antes das lombadas eletrônicas, eram pintadas faixas nas ruas para controle da velocidade dos automóveis. A velocidade era estimada com o uso de binóculos e cronômetros. O policial utilizava a relação entre a distância percorrida e o tempo gasto para determinar a velocidade de um veículo. Cronometrava-se o tempo que um veículo levava para percorrer a distância entre duas faixas fixas, cuja distância era conhecida. A lombada eletrônica é um sistema muito preciso, porque a tecnologia elimina os erros do operador. A distância entre os sensores é de 2 metros e o tempo é medido por um circuito eletrônico. O tempo mínimo em segundos que o motorista deve gastar para passar pela lombada eletrônica, cujo limite é de 40 km por hora, sem receber uma multa, é. Muito bom, pessoal. Vamos fazer aqui um pequeno desenho para eu poder mostrar a vocês o que acontece nessa situação. Vamos lá? Eu tenho aqui, ó, um diagrama onde eu posso representar o espaço, né, a posição desse carrinho durante esse trajeto. Tudo bem? Aqui nós temos, ó, o nosso carro se movimentando com velocidade igual a 40 km por hora. E aí esse carro vai continuar com essa velocidade, 40 km por hora, entre dois sensores. Tá? Lembrando que a velocidade máxima percorrida, né, o limite, é 40 km por hora. Tá? Entre esses dois sensores, nós temos um espaço de 2 metros. Nós vamos considerar isso como o deslocamento. Tudo bem? Primeira coisa importante que eu tenho que lembrar aqui. Como essa distância entre os sensores está em metro e a velocidade está em quilômetros por hora, existe a necessidade de conversão de unidades. Tá? Só para lembrar vocês, quando nós temos um valor expresso em quilômetros por hora, e quero transformar esse valor para metro por segundo, então nós fazemos a conversão dessa maneira, quilômetro por hora para metro por segundo, eu divido esse valor por 3,6. Caso contrário, de metro por segundo para quilômetro por hora, eu multiplico esse valor por 3,6, ok? Então, considerando esse movimento uniforme, nós temos aqui uma situação de MRU, considerando que a velocidade vai ser o limite entre esses dois sensores, vamos usar a fórmula da velocidade, né? Ó, velocidade média é delta S sobre delta T. Tá? Aqui eu vou colocar no lugar da velocidade o 40 em quilômetros por hora dividido pelo 3,6, né? 40 quilômetros por hora transformado para metro por segundo, divido esse valor por 3,6, o delta S 2 metros, né? Isso sobre o tempo do movimento, tudo bem? Fazendo aí o nosso meio por extremo, né? Eu vou ter que 40 delta T corresponde a 7,2, delta T vai ser igual, passando o 40 para o outro lado da igualdade, ele fica dividindo, fica 7,2 por 40, e aí resolvendo essa divisão, nós temos que o tempo, né, gasto, o tempo mínimo em segundos que o motorista vai percorrer entre esses dois sensores será de 0,18 segundo. Então, esse é o tempo de percurso, o tempo mínimo percorrido e a resposta da questão, letra B de bola. É isso aí. ESP Resolve. Estamos juntos, galera. Bye, bye.